E aí, Irineu, caralho, tá chapando, hein, velho? E aí, não, tô aqui só bebendo aqui suave. Hein, deixa eu te falar, como é que tá aquela biqueira lá, mano, que você tá tomando conta agora? Ah, tá de boa, mano, tô ganhando bem lá. Caralho, mano, esse fuzil aí, velho, você colocou as paradinhas laranja nele, ficou massa, hein, velho? É, o personalizado, viu? Caralho, ficou maneiro essa paradinha laranja aí, ó, AK-47. Ficou doido, Levei tá? Ele lá no frangolinho, lá. Aonde? Lá no Frangolino, o maluco dali de baixo ali. Frangolino? É, Frangolino. Você chupou meu pau rindo. Ah, o caralho. Mas aqui, a gente falava. Tô a fim de dar um rolê hoje, mano. Na moral, o Ribeiro não tá aí. Vou ligar pro Mordefron aqui, ó. É, tá chamando aqui. Fala aí, patrão. E aí, viado? Porra, você tá sumido, hein, velho? Tô fazendo trampo extra aí, mano. Ah, bota fé, deixa eu te falar. Vem aqui em casa aqui, mano, pra nós matar a saudade, pô. Tô colando, te dá um abração, um beijo na boca. Demorou, viado. Tá eu e Irineu aqui, você vai conhecer meu primo, viado. Chega aí. Beleza, não conheço não, mano. Você não, se você não sabe, nem eu. Beleza, treina aí. Falou. Alô. Aí, mano, agora sim você vai conhecer o Mordefron, mano. Você tava doido pra conhecer ele o cara, de mano. Uma fronha aí, né? Ele morde fronha, viado, quando você tá por cima dele. Ô, caralho. Esse cara encosta por dois lados, que nem. Caralho, mano, é ele e Ada, fechadão. Ele e o Ada. É, isso que eu ia falar, ele e esse tal de Ada, ele corta por fechadão, dois lados. Fechadão. Aí tá demorando, né, velho? Ô, morde fronha, aqui em cima, aqui, burro, ó. Aqui em cima, aqui, ó. Isso aí com o modo de fronha? Olha o sobe. A escada aí, burro, caralho, já esqueceu já como é que sobe daqui em cima. Faz tempo, viado, faz tempo, mano. Porra, deixa eu viado. Falar, é aquele tal de Ribeiro que é sinistro, né? Você liga pra ele, do nada ele aparece. Ele é tipo o Ribeiro é Jack Chan. É. Do Ribeiro, nada, se você liga Ribeiro pra ele. Eu ligo pra ele, ele tá aqui já, aqui, ó. Se eu ligar pra ele aqui agora, ele aparece aqui, ó. Aqui na minha frente aqui. Ele parece que fica esperando ali atrás da porta, ali atrás do muro, assim, ó. Uhum. Você ligou? Você não lembra não, viado? Você não lembra não? Hein, aqui, você não lembra não o dia que aquele bicho lá, aquele foguetinho lá, tava vigiando a gente? Ribeiro do nada pegou ele no flagra. Acho que Ribeiro também fica vigiando a gente, viado. Pois é, mano. Esse aí que é o... Aí, ó, mó de fronha. Caralho, você pintou a bigoda, doido. Pintou a bigoda, descoloriu a bigoda. Mano. Eu já posso, viado. Hein, deixa eu te falar aqui, ó. Esse aqui é meu primo Irineu, veio lá do Brasil. Tô deixando ele tomar conta da biqueira nova lá. Esse aqui é o Mordefron. Mordefron. Mordefron é sinistro também. Ele toma conta das biqueiras aí também. Tá ligado? Aquele cara que você falou lá, que ele toma conta lá do interior lá. Do interior é o Caipira. Não, é o Zé Droguinha, mas Zé Droguinha também tá. Ele tá meio que sumido, viado. Eu não tô tendo muito contato com ele, não. Aí eu tô tendo mais contato com com Curupira. Curupira. Caralho, viado, saudade, como você tá, mano? Pô, eu tô bem, viado, porra. Tá ligado? Mas eu tô a fim de relaxar, mano. É muito estresse, mano. Todo dia é muito estresse, velho. É matando um monte de gente por dia. É alguém roubando minha droga. É alguém fazendo alguma merda. Eu tô bolado já. Tô com vontade de pular na piscina ali, viado, ó. Bora dar um tibum, viado. Bora dar um tibum. Bora lá. Ah, pera aí. Meu telefone tá tocando aqui. Pera aí. Alô? Ô, TJ, mano. Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Falei, mano. Ó, tem um negócio pra dedurar aí pra você, mano. Tô em direção da sua casa. Como você... Tem sim. Olha pros lados, hein, velho. Pra ver se ninguém tá te seguindo aí, hein. Fechou. Tô chegando aí. Tá, olha lá, hein, velho. Falou. E aí, Irineu, aí é o foguetinho lá, mano, que o cara falou que ele ia me dar informação, tem ele? Eu não falei com ele que eu ia liberar ele, só se ele me desse informações da Chucrutes?
ligado. Pois é, ele tá vindo aí, mano. Ele falou que tem um bagulho pra falar pra gente aí, ó. O banho de piscina aí vai babar, porque... Ele... Não, que aqui de roupa e tudo mesmo. Carai, mano, olha... Carai, mano, ele não é doido, velho. Olha o doidão aí, cadê o doidão? Fala aí, mano, fala aí, foguetinho. Seguinte, mano, o mutante tá com uma nova areia, mano. Ele abriu outra boca? Abriu outra boca, mano, lá pra baixo lá, ó. Cada direção lá. Ah, viado, olha só, velho, olha isso, viado. Ô, Morde Fran, cadê você? Cara, eu tô perdido aqui, velho. Tô aqui embaixo, viado, tô aqui embaixo, caralho, Morde Fran. Ele formou aqui, viado. Ó, oh, deixa eu te falar, mano, você não tá armando pra nós não, né? Você tá ligado que se armar pra nós é fim, né? Caralho, cara, refrescou, viado. Refrescou. Rapaz, a chance eu dei uma só pra você, hein, mano, que eu não dou pra ninguém não, chance não, tá ligado? Olha lá, olha as ideias que você me dá, hein, mano, olha as ideias que você me dá. Se ideia, foi ideia torta, mano, você já sabe, né? Tô ligado. Pode chegar lá, bom desse cara. Mas é onde que é, mano? É lá embaixo, mano. Não sei, mano, mais ou menos onde que é, não. Mas você quer ir lá pra baixo, lá, mano. Pega umas indústrias. Bota fé, você vai com nós, então, mano. Você vai com nós lá, porque você também vai ter que dar tiro naquela porra lá, então. Qual foi, mano? Ô, Irineu, preciso bater no cara, não, mano. Preciso bater no cara, não. Vamos lá. Eu vou colocar... Tá ligado, né? Ô, Irineu, vai ali dentro de casa ali, mano. Pega lá meu fuzil lá. Pega um pro Mod Fronha também. Vou pegar duas AK e uma carabina ou tudo AK? Não, pega o diferenciado aí, mano. Pega o diferenciado aí, porque eles vão ver. Tô sem arma nenhuma, viado. Empresta uma pra mim aí, mano. Você vai ter. Pode ficar tranquilo. Entra no carro aí. Entrei já. Vambora lá, mano. Cadê? Vou colocar aqui no porta-mala aqui, mano. Ô, fala nisso, dá um ligue nesse carro aqui que eu comprei, Porschezão. Caralho, esse carro é do doido, hein, mano. Não sabia que seu primo era rico, não, mano. Mas ele não é rico, não, essa porra aí, ó. Caralho, mano, agora que eu tô vendo, você é meu fã mesmo, hein, velho. Você pintou o cabelo igual o meu, hein, velho. É, eu te amo. Irineu tinha cabelo preto, mano. E olha lá, pintou o cabelo igual o meu, olha lá. Caralho, você quebrou meu vidro, desgraça. Eu pensava que ele era do Brasil, viado. Pensei que ele era rico, não. Mas ele é, mano. Ele só ficou rico quando ele chegou aqui. Deixa eu olhar o carro dele aqui. Eu não aqui. Sei nem falar inglês, mano. Quando o cara fala algum inglês aqui pra mim, eu só dou um murro na cabeça dele. Caralho, mano, carro da hora, hein, velho. Vamos dar um jeito nele depois. Só que eu posso te dar uma ideia? Vende essa porra, mano, na moral. Porra, vendeu, batalhei pra roubar isso aí, ô. Ô, rapaz, mas eu tô te dando ideia, mano. Isso aí chama polícia, doido. Você acabou de chegar aqui. Você não tem quase nada, aí você vai e aparece com um carro de luxo. O que eles vão pensar? Esse cara tá mexendo com coisa errada. Logo, logo a corregedoria tá batendo sua porta. Ah, então vou dispensar essa merda aí. É, mano, tem que fazer que nem eu. Fiquei com um carro quadrado, mano. Ó, muito tempo, tá? Eu fiquei um Mustang quadrado do antigaço, mano. Eu fiquei com ele muito tempo. Eu tô pensando em comprar uma motinha pra mim. E uma casa também, mas tá foda, né? Pera aí rapidinho, deixa eu ver se tá vindo o carro aqui. Bora. Cara, mano, atividade, porque quero chegar lá logo, hein? Tem muita gente lá. Atualizei do Solê aí, mano, que eu tô de fora. Quê? Atualizei do Solê aí, que tô de fora, viado. Ah, mano, na moral, matei o Alisson, matei o 2K, matei o chefe tudo, mano. Só que, tipo assim, quando mata um, o outro toma conta, né? Então a gente tem que ficar matando todo mundo que toma conta. Agora eu tô atrás do Mutante. O Mutante é o novo chefe da Chucrute, tá ligado? Ele é irmão do Alisson. Aí eu tô indo lá, velho. Eu tô indo lá porque... Esses caras não podem ficar abrindo boca, não. Se eles abrirem muita boca aqui, aí vai foder com nós. Aí então, quando ele abrir uma biqueirinha assim, a gente já tem que chegar já arregaçando, matando todo mundo e tomar deles. Já tomei uma, que agora eu tô tomando conta lá, que é o que o Irineu tá trabalhando lá. Aquela biqueira lá é foda, mano. Aí agora tem essa daqui que eles abriram. Vão chegar arregaçando, velho. Tem muita gente lá, Foguetinho? Ah, mano, tá em rico, mano. Mas é uns 20 lá, eu acho. Caralho, tá gente maluco. Pra caralho, doido. Nós estamos em 4 pessoas. Mas os caras não é tão foda assim, não, entendeu? Aquela tudo mosca morta, né? Tudo mosca morta, né? Eita, pô. Mas o Mutante tá lá não, né, mano? Quem, Mutante? É. Tá não, parceiro. Acho que ele vai ficar nas biqueiras? Fica nada.
Eu não sei se eu conheço esse tal de mutante aí, meu irmão. Conhece não, pô. Você nem chegou a conhecer ele não, tá ligado? Tu precisa me levar pra conhecer esse doidão, mano. É a próxima esquerda aí, ó. Aí, ó, vira aí. Esquerda? Próxima esquerda. Essa aqui que é a próxima esquerda, cara aí. É, mas... Seu primo, tu passou. Deixa eu ir lá, deixa eu voltar aqui. Caralho, velho, olha só, filha da puta. Caralho, filha da puta. Se eu tivesse de moto, agora. Vou voltar aqui, agora é primeira direita então, né? Isso. Exatamente. Vamos ver de qual é então, mano, se essa área aqui é da doida mesmo. Filha da puta, toma isso, otário. Já chego como, já chego como. Aí, viado, é nesse galpão aqui? Esse galpão aí, do... Rapaz, bom, olha lá, hein, velho. Olha lá, hein. Ah, tem um bico aí, ó. Aí, ó. É que é o fundo aí do negócio aí. Calma aí, entra aí, porra. Vou na frente, vou na frente. Rapaz, vocês querem tomar tiro? Você viu o cara falando que tem 20 doidão aí dentro aí? Porra. Sai da frente, sai da frente, sai da frente, viado. Sai daí, meu. Você vai ser atropelado. Sai da frente, caralho. Caralho, viado. Faz isso não, calma aí, doido, calma aí. Cara. Não, eu. Vou pegar a arma aqui. Vambora aí, mano. Por aqui aí, tá fechado aí, ó. Vamos subir aqui. Subir a escada aqui. Não, aqui, doido, aqui, ó. Nunca foi bandido, não. Sobe aqui nessa porra aqui, mano, ó. Ah, fica devagar, mano. Fica devagar, hein. Fica devagar. Os caras aí, atividade, atividade. O cara fica de guarda em cima. Fica de olho aí. Quer que eu suba lá? Caralho, velho. Que saudade disso, velho. Que saudade. Mano, mas não bota a cara, doido. Não bota a cara, senão você vai tomar tiro. Não bota a cara. Vai na moralzinha. Caralho, viado, aqui já apareceu um aqui já. Aqui lá em cima lá, viado. Aqui lá em cima lá, nós estamos cercados. Eu falei, mano. Nós estamos cercados, viado. Sai. Volta aqui, mano. Volta aqui onde a gente estava aqui, ó. Volta aqui. Tu tá vivo, meu irmão. Caralho, viado. Tá lotado, viado. Tô subindo essa porra aqui, mano. Eles estão lá em cima lá, ó. Vem pra cá, volta, mané. Volta, porque os pilantras. Volta porque os pilantras são sinistros, mano. Olha lá, eles vindo correndo lá, ó. Calma aí, opa. Ô, você vai tomar um tiro aí, ô Irineu. Caralho. Caralho, sobe, viado. Sobe. Caralho, viado. Na moral. É muita gente, ô foguetinho. O cara cai aqui, viado. Ai, porra. Vamos subir. Tem uma caixa aqui, ó. Tem uma caixa aqui, essa daqui. Quebra essa porra aí, rouba essas armas deles aí. Olha isso, mano. Calma aí, que tem mais gente aqui, ó. Olha lá, ali embaixo, lá, ó. O malandro aí, o malandro aqui, ó. Deitei. Vão lá, viado. Acho que não tem mais ninguém, não, viado. Ó, o último que tinha lá saiu correndo lá, ó. Acho que eu vou deitar ele, viado. Cadê o baitolão? Deitei, fila da puta. Ó. Bora vazar. Vou meter o pé, senão os canas vai vir, mano. Vamos meter o pé. Cadê? Pegou as armas aqui? Pega a arma aqui, Irineu, ó. Eu peguei. Ou tem mais ainda? Tem mais. Pega ali, todo mundo ali, vão descer. Pega ali, Otávio. Primeiro que tá porra. Caralho, viado. Essa biqueira aqui, eles não vão tomar conta não, esses filha da puta. Vamos meter o pé que nós estamos na área deles ainda, mano. Quer que eu vou dirigindo ou você vai, mano? Dirige aí. Deixa eu dirigir, então. Vão, viado. Dá ré aí. Atividade aí, mano. Atividade aí, quem vai entrar no carro aí, ó. Calma aí, sobrou o caguete aí. Cagueta. Cuidado. Vai ali direto ali agora. Caralho, mano, você quer que eu dirija essa porra? Vai ali direto ali, ó. Vai direto lá, mano. Vamos ver se sobrou mais alguém na rua aí pra gente passar logo. Porque eu não quero, gosto de perder viagem, não. Vai devagar, mano. Aqui, ó. Ó os caras lá, fala. Passou um cara correndo ali pra cima ali, viado. Vai direto aqui. Sai, caralho. Oxe, o cara desceu. Caralho, viado. Estacionar o carro aqui pra não ser baleado. Caralho, viado. Olha aí, olha os caras aqui, doido. Ó, lotado aqui, ó. Filha da puta, tudo vendendo droga na minha área aqui, ó. Sobrou mais, vem cá. Ah, o maluco deu fogo de moto lá, mano.
filha da puta, vai se fuder, desgraça. Vem, vixe, vem. Mete o pé, mano. Pega meu carro aí, Irineu, pega meu carro aí e me busca aqui, que eu vou aqui matar o cara aqui, ó. Filha da puta. É uns bota, mano, fudeu, mano. Vem, cadê meu carro? Cadê meu carro? Mata os homens, não tem jeito não. Caralho, foi atropelado aí, caralho, mata esses caras aí, velho. Vai, levanta. Vamos, cadê o carro, viado? Cadê o carro, porra? Eita, vai, todo mundo. Caralho, na moral, viado, Irineu é mó mosca morta, viado. Vai tomar no cu. Vai, acelera essa porra aí. De novo, cara. Acelera. Que se foda, entra, acelera, mano. Deixa esses caras aí, esses caras estão vacilando já. Ô, morro de fronha. Para aí, deixa o cara entrar, entra aí. Rapaz, ó, da próxima vez você vai ficar pra trás, hein, velho, na moral. Vou ser preso por causa de você, não. Morro de fronha fica acelerando aí, metendo doido comigo. É, mano, eu falei pra entrar mil vezes. Olha aí a polícia aí, morro de fronha, você tá pagando de doido também? Tá indo pro lado da polícia, mano. É pra você fugir dela, mano. Pra você fugir dela, para de atirar, mano. Senão eles vão ficar atrás da gente o resto da vida. Daqui a pouco tem helicóptero aí. Já tô escutando barulho de helicóptero já. Porra. Vai, Modfronha. Vai, Modfronha. Pisa aí, doido. Pisa aí. Vamos fugir dessa porra aí, velho. Caralho, meu irmão. Na moral, que bagulho doido, hein? Os caras tudo vendendo droga ali. Vai tomar no cu, pô. Falei que não era ideia errada, hein? Tá molhado. Vamos dar uma passada lá naquela biqueira mais tarde? É, depois a gente vai lá. Uma biqueira foi embora, viado. Caralho, viado. Porra, porque o joelho, eu acho, viado. Caralho. Ué, calma aí, parei. Caralho, que porra é essa, viado? Se liga aqui, mano. Não tem motorista, não. Por isso que eu pedi... Ó! Oh! Ah, desgraça! O cara brotou do nada dentro do carro, viado. Entra no carro de novo. Caralho, viado. Que porra é essa? Ô, qual é, viado? Ô! Caralho, viado. Esse cara tá me tirando, viado. Vai. Acelera essa porra. Cadê o foguetinho, viado? Falta um, viado. Mete o pé, então. Vai que se foda esse cagueta, fila da puta. Mete o pé. Se foda, meu irmão. Vamos meter o pé. Que você tá indo, doido? Que maconha é essa, hein? Dá boa, mano. Dá boa. Caralho, que maconha é essa, mano? Acho que eu vou dormir, mano. Ai, meu Deus. Bateu a onda, hein? Vai. Vai lá em casa lá, velho. Vai lá em casa lá, que é a mesma coisa que você faz. Caralho, mano, ó, hoje era um dia pra tomar banho de piscina, tive que matar um monte de gente. Oh, meu Deus, eu tô brisadão, tropa. Ô, sua piscina aquecida, viado? Claro, né, filho, você acha que... Bora dar um tibum então, mano. Bom, já vou chegar pulando já, viado, vou chegar pulando já, lá de cima. Vai devagar aí, mano, vai devagar aí. Você dirige mal pra porra, viado. Caralho, mano, hein? Você tá. Caralho, uma falha das boas, hein? Ô, mano, eu tô quase dormindo aqui, puta. Valeu, mano. Partiu. Se dormir, nós vamos abusar. Já dormi, batom. Já. Vou colocar o charuto na sua boca e tirar foto, hein? Ai, caralho. Ai, meu Deus. Chegamos em casa, graças a Deus. Vambora, para aí essa porra aí. Tá bom. Já vou chegar como? Eu vou chegar como? Vou chegar daqui já, ó. Ah! Ai, maravilha. Poxa, qual é, mano? Os caras me esqueceram no carro aqui, truta. Cadê vocês, viado? Vem aqui, ó. Eu pulei daí do teto. Qual é, mano? Me esqueceu dentro do carro. Olha aí. Ô, porra! Pô, quero ver alguém ganhar de mim no carro, viado. Mas demorou então, viado. Ó, demorou. Vou tomar um banho. Aí, o X9 voltou aí, ó. Qual foi, doido? Me deixou pra trás, mano.
Mano, deu mole pra Kojak, doido, né? Você acha que a gente vai ficar aí Ah, tá moscando? doido? Tô te passando informação, essas coisas aí você me deixa pra trás, doido? Mano, é o mínimo que você pode fazer, doido. Você tá vivo aí por causa de mim. É, não, eu te deixei vivo ainda, que você viu que o meu dedo tava coçando, tu viu, né? Fala aí então pra vocês aí, deixa eu dar um timbuão só pra você aí, doido. Pula aí, mano, pode ficar à vontade, pode ficar à vontade, você não deixa o rasqueiro aqui. Bom, galera, esse aí foi mais um vídeo de Vida do Crime. Se você curtiu, mano, deixa aquele like aí, monstro pra gente. Se inscreva no canal da galera que gravou comigo. Vai estar aí na descrição o canal de todo mundo que grava comigo, mano. E se você não é inscrito no meu canal, seja muito bem-vindo, mano. O canal em 2017, agora esse ano, vai ter muita novidade. Então se inscreva aí, não perca nada. E não esqueça do like, mano, que o like é muito importante na divulgação, beleza? Então só depende de vocês pra gente ser divulgado pro Brasil inteiro aí. Tamo junto, mano, e até a próxima.